É assim que você vai atualizar a sua DYS F4. PDB, OSD, FC, tudinho. Vamos lá. Primeiro você vai fazer o quê? Aqui, ó. Perto do USB vai ter o botão de boot. Você vai apertar ele. Assim que você estiver apertando ele, você vai colocar no USB aqui, ó. O que que vai acontecer? Agora pode soltar. Ele vai ficar só com essa luz assim, ó. Não vai ter mais nenhuma luz piscando em volta dele, só essa luz fraquinha aqui. Você vai deixar ele de lado. Vai entrar aqui em Flash Firmware. Tá, assim que entrar em Flash Firmware, você vai escolher esta FC bem aqui, ó, essa versão. Omnibus F4. Versão você mesmo escolhe, eu gosto da mais nova. Full Chip Erase. Agora vai clicar em Flash Firmware Online. Load Firmware Online, desculpa. Flash Firmware. Ele vai começar a apagar tudo. Terminou de apagar, agora ele vai começar a flashar. Terminou, a placa vai começar a piscar. Ele vai sair do modo DFU. Só clicar em Connect. Conectou e ele está pronto aqui, ó. Todo atualizado.